Eu não sei se já vos disse, mas parece-me sim. Mas volto a repetir que gosto muito deste genérico. Gosto muito. Oh, what fun it is to run in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Só tu sabes, só ele sabe, só eu sei. Que maravilha. Estamos mesmo imbuídos do Spirit of Christmas Past. O Tannenbaum, o Tannenbaum. Ah, isso agora já não mete-me nessa. Wie grün sind deine Blätter. O que ele estará a dizer? Du grünst nicht nur. E eu? Zur Sommerzeit. Isso dizes tu. Nein, auch im Winter. Wenn es schneit. Ah, bem, falas bem, falas. Tannenbaum, o Tannenbaum. Wie grün sind deine Blätter. Isto deve querer dizer Bom Natal e assim. Stille Nacht. Ah, isto também é muito bonita. Heilige Nacht. Alles schläft. Einsam war nur. Bis draußen. Hoch heilige Paar. Alle Knappen. Lockigen Arm. Schlaf in himmlischer Ruhe. Schlaf in himmlischer Ruhe. Ja, ja. Ja, ja. Und deixamos oh, de as nossas mensagens de Natal. Ana, já cá esteve? Acho que estes diazinhos não foi há muito tempo. Ana, tem qualquer coisa de Mafalda Veiga, esqueci de dizer isso. Faz-me lembrar Mafalda Veiga, não sei porquê. Olá, Rui. E o Rui já cá teve? Não, não quero. E já teve em algum concurso? Não quero. E é o seu primeiro contacto audiovisual? E é sempre boas as primeiras experiências, não é? São, normalmente. Olha o que é que o menino faz, Rui. Estudo. És bonzinho? Mais ou menos. És de onde? Sou de Correios. De Correios. E és levadinho? Sim, muito. Isso é muito bom. Olá, Cláudia. Olá. Está boa. Me beijo, Cláudia. Ai, me beijo. Ai, me largo, Cláudia, me deixo bobo. De onde é que você é, querida? E obrigada. De? Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. De onde é que é a obrigada? Fica no Conselho de Alenquer. Ai, que giro. Obrigada. Olha, obrigada por ter vindo, Cláudia. Olá, Daniel. Olá. E a Daniela é de onde? Valença. Do vinho? Sim. Fez boa viagem? Ótimo. Tem os olhos amorosos, parecem duas amendozinhas. Você também. Muito obrigado. Arraçados de... das azeitonas. Exatamente. Vamos ver se eles se enganam ou não com as verdades ou as mentiras. Yeah! Ana Isabel Vitoriano diz: a minha gata Madalena não suporta o cheiro a banana. Verdade ou mentira? Verdade. É verdade? É mentira. É mentira, gosta? Adora banana. E come banana? Come banana. Pois é, é uma gata gulosa. Gosta de banana. Pois. Sim, senhor. Os macacos também, não é? Também, também. Será que os macacos gostam de whiskas? Como o macaco gosta de banana e eu gosto de ti. Está bem, José Cid. Achas que os macacos gostam de whiskas? Olha, não sei. Os meus olhos mudam de cor conforme a roupa que visto. Verdade ou mentira? Mentira. É mentira? Mentira. São sempre da mesma cor? Sempre. Eu, por acaso, quando, no de verão é que os meus olhos mudam de tom. Entre o verde e o azul. É, dependendo é. Daquilo que eu visto. E também vestido. Se estiver junto do mar, e a cor do mar e do céu. Também é tem verdade, muita influência. E do mel? Do e céu, do céu. E há mel, e há mel. E há mel. Rui Vasco Alemão. É alemão? Não, só alemão. Diz assim. Sou da família do professor Cavaco Silva. Verdade ou mentira? Verdade. Mentira. Não. É mentira? É verdade. E por que lado? Do lado do meu pai, portanto, a bisavó do meu pai era irmã da bisavó do Cavaco Silva. O Rui Algarvio? Sou. De que sítio? Nasci em Faro, mas, portanto, vivo, vou passar férias em Carvoeiro. Ah, que giro.
Uma vez depois de vomitar, o meu cão comeu o vomitado. Verdade ou mentira? Verdade. É verdade? É verdade. Só quem não tem cães é que não sabe. Os cães adoram vomitado, adoram. E vou-vos dizer uma coisa pior. Os cães gostam muito de comer o cocó dos seres humanos. É verdade, é horrível. Porque nós, como não tiramos tudo como os cães tiram, para eles o nosso cocó é uma delícia. Ai, é o mesmo para nós uma trouxazinha de ovos. Oh, Herman, poupa-me, filho, que eu vou jantar daqui a bocadinho. É muito desagradável vocês estarem a passear com o vosso cão e um rapaz qualquer, um caçador amigo, ter deixado o seu marco geodésico alguns e o cão chega lá... Blunk. E depois vem dar beijinhos à gente. E depois vem ter connosco dar festinhas e a gente... E vem aquele cheiro de que se acabou o mundo. Mas já me aconteceu uma coisa pior, com o meu cão Filipe. Quero que eu vos conte. Não! Eu conto. Então está bem. Um dia estava eu na minha propriedade rural com um cão que já não está entre nós, que é o Filipe. Podes pôr uma musicazinha de fundo, Pedro. E eu... Deu-me uma vontade tão grande de deixar um pouco de mim ali na natureza, que assim fiz, deixei. Só que, como eu sou generoso em tudo o que faço, a quantidade que deixei eram, conforme diz o Cândido, uns 5 ou 6 almudos. Quando olho para trás, sabes o que é que o Filipe estava a fazer? A rebolar-se! Pior ainda! A rebolar-se na... E então, quando eu voltei para casa, vinha com um monte de caca, com 4 perninhas, a dar ao rabo. E tivemos de passar o cão por 50 águas diferentes. Meu Deus. E mesmo assim ficou a cheirar, a desandar aquele pivete do mestre. E ele nunca mais se pôs bom, foi por isso que ele morreu. Hã? Nunca mais se pôs bom. Não. Mais tarde, enfim, depois de qualquer coisa. Sim. Mais tarde resolveu comer uma peça de caça envenenada por algum caçador mais mal intencionado. E então fiquei sem ele. Bom, depois desta história tão linda... Tão triste ao mesmo tempo, tão triste. Eu vou-vos contar uma história da Cláudia Alexandra Sabino, que diz assim... Gostava de ir para a tropa, comandos, pilotagem ou paraquedismo. Verdade ou mentira? Verdade. É verdade, Cláudia? É. Achava piada e sentia-se com força física para isso? É que tem de ter ali uma certa resistência. Sim. É fazer ali uns exercícios valentes. Vai considerar a hipótese ou não? Acho que não. Pois. Sim, senhor. Adorava passar um fim de semana com o Herman José. Verdade ou mentira? Mentira. É mentira? Não, é verdade. Oh, Cláudia, e eu, se eu fosse um ser humano com tempo livre, Cláudia pegava em si e durante o fim de semana fazia de si uma rainha, Cláudia. Uma rainha Cláudia? Claro. Sim, senhor. E, infelizmente, hoje em dia, minha querida, os meus fins de semana são ali a recuperar, cheio de tubos e coisas, e sores, e oxigénios desta entrega semanal. Porque o meu público leva-me o sangue e a energia toda. E eu, coitadinho, para aqui ando, pareço um robot. É o Robert e o Costello. Daniel Alexandra Neves diz assim, o meu atual namorado já namorou com a minha irmã, verdade ou mentira? Verdade. É verdade? É mentira. O seu atual namorado não namorou com ninguém da sua família? Não. Nem com a irmã, nem... Hã? Só comigo. Só consigo, ótimo. Espera a menina, não é, Daniel? Claro. Olha agora. Ele veio, ele está cá. Quem é? Onde é que ele está? É aquele. Ah, sim. Tem um aspecto de que pode estar à vontade. Sim, levanta. Ah, está bom. Sim, senhor. Porque já viste que é uma pessoa depois vir a descobrir que o namorado namorou com o teu avô, ou com uma avó, ou com uma sobrinha, etc. Bom. Ou com o decorador, enfim. No ano, um professor chamou-me burra. Levantei-me e chamei-lhe a bécula e saí porta fora. Verdade ou mentira? Verdade. É verdade? É mentira. Mas já lhe chamaram burra? Não. Ai, de quem chama-me burra? Ah, era? Chamava-lhe logo a bécula, claro. É. Loura burra, mas não é loura. Não é loura, não dá. Portanto, se o Gabriel Pensador um dia faz um rap dedicado à morena burra... Está perdido, que a Daniela vai lá e chama-lhe... A Bécula. A Bécula. Brasileira Bécula. Brasileira Bécula. E agora vamos ao primeiro leilão, né, rapaziada? Oi, oi. O Rio de Janeiro continua lindo. Você sabe o que é que eu quero, querida? Um L, que aparece 3 vezes. É muita vez, né? E sabe quanto é que vale, Cândido?
Não. Não vale muito, vale 10 pontinhos. Está bem, está bem. 10 diz aqui pá. 11 diz a B. 12. Fica para eles. Parabéns pela vossa letrinha. Concoide quer dizer que tem a forma de concha que está de acordo ou relativo a uma concordata? Relativo a uma concordata? Não. Não. E vocês acham que tem a forma de concha ou que está de acordo? Tem forma de concha. Não. Que está de acordo, é concoide. Diz, não, é, está certo. Tá certo. Tem a forma de concha. Concha. Está certo. Yeah. Eu não estava concoide com ela. Não estavas, não. Não estava concoide. O que é um cavaco? Uma... É uma lasca de madeira? Um toro para suportar o telhado? Ou uma palmatória? Segunda. Não. Não. E vocês acham que é uma lasca ou uma palmatória? Uma lasca. É uma lasca, exatamente. Olha, era a última coisa que se faltava dizer do senhor. Depois destes anos todos de governação, onde todas as pessoas dizem tudo o que lhes apetece, era que o cavaco é uma lasca. Como se chamava o irmão de Florbela Espanca, que morreu muito novo num desastre aéreo? Aquiles, Aristides ou Apeles? A terceira. Apeles, exatamente. Hey! Apeles numa primeira fase, depois do desastre, Apeles e osso. Colendo. Foi um bocadinho do Morro Negro, também é importante. Colendo quer dizer... Venerável, desditoso ou ensimismado? Terceira. Não, e vocês? Venerável ou desditoso? Venerável. Venerável, exatamente. Usem sempre camisinha para não apanharem uma doença venerável. Qual o país... Qual o país onde se encontra a melhor qualidade de lapislazo? No Chile, no Afeganistão ou no Egito? Primeiro. No Chile? Não. E vocês, no Afeganistão ou no Egito? No Egito. Não. No era... Afeganistão! Como é que era esse fado do Afeganistão? Sei lá. Ah, exatamente. Onde, oi, meu querido Lopes Lazuli, no Afeganistão. Ai, não era... Ai, que saudades tenho eu do meu nanuri, do meu lápis lazuli, do Afeganistão. Ai, que saudades tenho eu da minha amada, dessa linda tromba d'água, do Afeganistão. Ai, que saudades tenho eu do meu montijo, desse teu rabinho tão rijo, do Afeganistão. Ai, que saudades tenho eu da minha querida almada, dessa linda tromba d'água, do Afeganistão. Esta última parte foi dedicada ali ao nosso câmara especialista em, justamente, Miradouros Almadenses. Possuidor do seu magnífico código de barras, mas isso é outra conversa. Quem matou Billy the Kid? Wild Bill Hickok, Piet Garrett ou Wyatt Earp? Sim. Primeiro. Tenho de repetir o nome. Não. Não, era o Wild Bill Hickok. Não. E vocês agora têm de repetir o nome, senão não aceito a resposta. Foi Piet Garrett ou Wyatt Earp? A segunda. Quem? A segunda. Eu vou repetir os nomes e a menina depois repete. O Piet Garrett ou Wyatt É esse. Oh, querida, só... se escolher o nome, eu vou repetir Piet Garrett ou Wyatt Piet Harold. O Piet Garrett. Está certo, 20 pontos. Hey! O que é uma... O que é uma aramata? Um rolo de arame? Uma árvore da Guiana inglesa ou enfeite que os indígenas punham no nariz? Segunda, uma árvore. É, uma árvore. É. Ei! Bom, e agora vamos a mais uma letra. Chegou à altura também da equipa B conseguir a sua letra. Também esta a equipa... Ah, não. Espera aí. Ah, espera aí. Aquele L aparece 3 vezes.
Bom, vamos vender um S que aparece duas vezes, por isso um bocadinho mais barato. Vale 7 pontos, alguém compra? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Primeiro, 13. 15. Parabéns, compraram também uma belíssima letra. Ai, que saudades tenho eu do meu cantinho, sim, da voz do meu doce candinho, do Afeganistão. Ai, que saudades tenho eu da Marilu, de comer um pequeno almoço. Ah, ai, que saudades. Entra agora. Ora bem, hoje temos de teatro, nome de jogo, de Pedro Bandeira Freire, um excerto. E temos aqui uma coisa muito engraçada. Há a primeira atriz e a segunda atriz. Mas o papel da segunda atriz é maior que o da primeira atriz. Ótimo, então vou fazer de segunda atriz. Ah, bom. E também é bom... Aleluia, será a primeira vez? É bom para eu me lembrar como é que era. Claro, exatamente. Então, começa, Zé Hermano José. No fundo, é o perfeito traidor. Educado. Insinuante. E ambicioso. Maquiavélico. Enfim... Um patife genial. Não me parece. Não sou de todo dessa opinião. É um homem medíocre por excelência. Amargo. Incapaz. Concordo que é preciso uma certa inteligência para arquitetar todo aquele plano e pô-lo em prática. Se ele fosse estúpido, como diz, por certo, não o conseguiria. Foi forte, foi forte, foi uma maravilha. Segunda versão. Segunda versão. No fundo, é o perfeito doutor. Sim. Traidor. Muito bem, 20 pontos para equipar. Educado, insinuante, ganancioso. Sim. Petulante. Não, equipa A, será ganancioso. Ambicioso. Muito bem, 20 pontos para equipar. Maquiavélico, enfim, um clínico genial. Patife. Patife. Sim, senhor, ainda aceito. Patife genial, 20 pontos. Não me parece. Não sou de todo dessa opinião. É um médico medíocre por excelência. Bêbado. Incapaz. Concordo que é preciso uma certa malvadez. Inteligência. Muito bem, 20 pontos para equipar. Para arquitetar todo aquele plano e pô-lo em prática. Se eu fosse ortopedista. Estúpido. Muito bem, 20 pontos para equipar. Como diz, por certo, não o conseguiria. Não, não conseguiria nunca. Não sabias? Não. Ai, não sabias. Tchau. Tchau, Herman. Que belo momento de teatro. The hills are alive with the sound of music. Venham, meninos. Venham, Ana. Venha, vamos para as montanhas. Vamos andar. Vamos para ali no estante. E depois vamos atuar. Vamos atuar cantando. Edelweiss. Não. Edelweiss. Exatamente. Edelweiss. RTP, para os lados do Lumiar, cabelinho arranjadinho, de popinha bem no ar. Perguntei-te de onde ias, não quiseste responder, limitaste-te a dizer, vou ver o Hermano José. Foi então que eu te disse, deixa-te de ilusões, o mais que pode acontecer é ficares a cozer botões. Socorro, estou-me quase a rir, é impossível resistir à tua pinta. Socorro, estou-me quase a rir,
É impossível resistir à tua pinta. Bravo! Bravo. Aqui está o exemplo de uma prova bem preparada. Muito. Cláudia, 30 segundos. Era uma vez um lentejano que ia assim todo muito torto com guarda-roupa às costas. E passa um compadre dele e diz assim: então, compadre, não quer que eu vá ajude a levar o guarda-roupa? Diz ele assim: não é preciso, meu amigo. Meu irmão já lá vai dentro a segurar os cabides. Vou-te contar outra. Era um senhor que tinha um burro muito velho, muito velho. Estava a esfregá-lo todo com vaselina. Passou um vizinho e disse assim: então, amigo, o que é você está a fazer ao burro? Estou a esfregá-lo com vaselina, vou vendê-lo à feira. Então, e está a esfregá-lo porquê? Porquê? É porque como o burro era tão velho, ia mandá-lo metê-lo no rabo. Ah! Então era para entrar mais depressa. Uhum. Uhum. Isto faz lembrar uma anedota de um senhor que está num restaurante muito mau e então pede primeiro um bife que está um nojo. E depois tenta também uma outra coisa que está pior ainda, e depois um peixe no forno que está uma porcaria, até que chama o chefe de mesa e diz: olha, desculpe, digo ao chefe para meter este bife no cu, se faz favor. Chefe de mesa, com certeza, sai. Passados uns tempos, volta. O cozinheiro manda dizer que terá o maior prazer, só que terá de esperar um bocadinho, que ainda está neste momento a meter um cozido à portuguesa, um e três doses de tripas à moda do povo. Portanto, ficou em lista de espera. Era o restaurante A Flor da Hortaliça, especializado em gasosas da região. Não vão a este restaurante. O que é que vos parece, miudagem? Ana e Ana. Tanta unanimidade. Parece que voltámos a baladar. Sim, senhor. 40 pontos para equipar. E nós vamos ficar, olha, com o que de melhor se fabrica no Alentejo. Paco Bandeira. Desta vez, é o próprio Paco a tratar da inserção do seu jack. Oh, yes! Yes! All right! Momento sublime. Paco, bem-vindo. Não, não é Paco Bandeira. Bandeira. Engano-me sempre. Sabia que começava por B, mas não era bem-vindo, era Bandeira. Hoje vamos ouvir o quê? Vamos ouvir... Sim. É preciso saber. É preciso saber que é a tal música que faz parte do teu último disco. Não. Faz parte do... É preciso saber... Não. Ah, não! É aquela que foste cantar ao Parabéns, a meu pedido, porque é uma das que eu gosto mais. Precisamente. Paco Bandeira. É preciso saber... É preciso o que é feito e é dito nos Estados Unidos. Se as princesas inglesas têm sido ou não sido, com quem é que a Madonna se deita para lá dos amigos. É preciso informar, é urgente. Não se pode ignorar o que é tão importante. Quem é que está no topo, lá do alto e falante? Na América e na Inglaterra, evidentemente. E que dizem os quantos que promovem e louvam os esses e aqueles? Os que escrevem para os tantos que nunca são ouvidos nem lidos por ele. Falar de nós não dá pontos nem nós. Temos um canto onde não temos voz. Falar de cá é de Caracacá. Falar daqui é de Quiriquiqui. Falar de nós não dá pontos nem nós. Temos um canto onde não temos voz. Falar de cá é de Caracacá. Falar daqui é de Quiriquiqui. Sim, senhor. Vamos então à segunda versão.
É preciso saber, é preciso. O que é feito e é dito em sarilhos grandes. Sim. Perdão? Nos Estados Unidos. Muito bem. Se as princesas inglesas têm sido ou não sido, com quem é que a Diana se deita? Sim. Madonna. Muito bem, 20 pontos para a equipa B. Para lá dos amigos. É preciso exterminar. Sim. Saber. Não será exterminar, equipa B. Querer. Não informar. É preciso exterminar. É urgente. Não se pode ignorar que é tão importante. Quem é que está no topo lá do elefante? E? Equipa A. Do alto? Ti falante. Na América e na Inglaterra, obviamente. Equipa A. Perdão? Evidentemente. Muito bem, 20 pontos para a equipa A. E que dizem os quantos que promovem e papam os esses e aqueles. Sim. Comem. Não, equipa B, será papam? Ouvem. Não, louvam. Os que escrevem para os tantos que nunca são ouvidos nem comidos por eles. Sim, equipa B. Lido-se. Muito bem, 20 pontos para a equipa B. Falar de nós não dá pontos nem nós. Temos um pranto onde não temos voz. Falar de cá é de caracacá. Falar para ti é de... Aqui. Aqui. Muito bem, 20 pontos para a equipa A. É de quiriquiqui. Falar de nós não dá pontos nem nós. Temos um canto onde não temos voz. Falar de cá é de caracacá. Falar daqui é de fazer xixi. Equipa A. Iqui. Muito bem, 20 pontos para a equipa A. Vitória para a equipa A. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu. Foi muito diurético este final. Foi muito. Muito diurético. Em segundo lugar ficou a equipa B, que leva para casa o que é Cândido. Leva para casa dois CDs Singer portáteis e também duas inovadoras máquinas de pregar botões Singer. Produtos à venda nas lojas Singer. Quando você escolhe a sua loja de eletrodomésticos, não escolhe só as melhores marcas. Você procura também os melhores serviços. Um atendimento personalizado, um serviço gratuito de entregas ao domicílio em todo o país e assistência técnica garantida. Você procura os serviços das lojas Singer. Lojas Singer, o seu especialista em eletrodomésticos. 248 confortáveis contos já tem esta equipa finalista. 248 contos em produtos à venda nas lojas Singer. As lojas Singer comercializam as grandes marcas aos melhores preços. Com a nova máquina de passar a ferro Singer, engomar torna-se mais fácil. Agora pode engomar sentada e em metade do tempo toda a sua roupa. Assim, tem mais tempo livre para o que mais gosta de fazer. Nova máquina de passar a ferro Singer. Sozinho? Quem? Eu? Não, eu estou sempre bem acompanhado. Com um telefone celular desde 5 mil escudos por mês. Ah, desculpem só um momento. Nas lojas Singer é tão fácil comprar. É preciso saber, é preciso... Olha, sabes uma coisa, cara? Sim, Herman. Está tudo a postos. Não me digas. Para distribuir 600 contos a cada um destes meninos. Olha que bom. E eles merecem. Merecem, sim, senhor. Deixa-me ver se isto é difícil ou não. É assim, sim. Não é muito. Não. Para o final, a rapaziada vai aparecer ali atrás. Exato. Fizeram-me bem investir nos L's. 120 segundos a partir de agora. Qual é o número? Um. Espelho. Muito bem, espelho. Três. Tiro. Aham, tiro. Quatro. Cintura. Aham. Cintura. Seis. 5 ou 6? 6. Tosse. Asma. Muito bem, asma. Qual é o número? 7. Limão, chá. Água, leite, não. Alho. Alho. Como é que se lembrou do alho que eu estava a falar no chá?
7. 2. Chicote. Fio. Fita. Tenta 5. Leão, costas, costelas, curvado, cavalo, sela, selim, sela. Não sei, tenta 5. 5. 2. Sela, selim, chicote. A ponta do chicote, fio, tareia. Minha querida, 5 segundos a partir de agora, o que é que temos ali? Eritema. Eritema está certo. Certo! Parabéns, Rui. Então, qual era a palavra que faltava? Qual era a palavra que faltava? Faltava couro. Ah, couro. Ele estava a mostrar os materiais. Claro. Tinha feito um... Ou então apontava para aí, mas aí era couro. Era pois chá. É, um... E depois, eu achei estranho, foi o alho ele a beber um chá e ela a dizer, ah, fantástico. E eritema é o quê, Cândido? É congestão cutânea que dá lugar à vermelhidão da pele. Ai, que nojo, Cândido. Não é? É horrível. Nojo. Mas olha, é horrível, mas deu-lhes 1.200 contos, é muito agradável. É verdade. É assim mesmo, às vezes não menos espera que ela também saia. Também gosto muito da Candidias Albicans. Ai, Cândida Albicans é uma coisa agradável. E gosto muito da Cândida Branca Flor. Também. Também. Aliás, gosto mais da Cândida Branca Flor. Sim. A Cândida Albicans é um bocado chato. Por falar em doenças de pele. Sim. Pá, que já te apresentei o Cândido. Parece impossível, não é? Percebeste? Nasci para sofrer. Por falar em borbulhas. Por falar em melgas. Ah, meu Deus. Que... Adeus. Parabéns, meus queridos. Até breve. Voltem sempre. Adeus. Voltem sempre. Adeus.